indica na planilha de sua emergência. Tem que enviar todos os policiais que puder, ok? Não vai fugir de... Temos tantos filhos da puta brigando por migalhas que as pessoas honestas não têm a menor chance mais. Alguém precisa enviar uma mensagem. Agora já chega! Eu vou te matar! Não vai ser um final feliz pra você, entendeu? Ah!
Você não tem como fugir. Essa mesma coisa. Vão se fuder, todos vocês. Está atirando na gente. Não vai ser um final feliz pra você, entendeu? Ali, eu encontrei. Meu Deus.